Oi, gente. Tudo bem de novo? Falando ainda do mesmo roteiro, tem um conceito, que é o conceito de diluição, que a gente pode usar para farmácia hospitalar, a gente pode usar para farmácias de manipulação, a gente pode usar e usa muito para controle de qualidade, tá? Então, esse conceito vocês já viram e vocês vão ver ele ainda de novo aprofundado. Tá? Ah, por que que a gente tá vendo agora? Porque é possível a gente precisar usar esse conceito em farmácia hospitalar. Ah, Dani, mas eu não lembro de ter visto falar em diluição. Vocês viram, sim. Sabe onde vocês viram? Com o tio Henry. Na UC 2, se não me engano, quando vocês viram diluição de álcool. Vocês viram, tinha um álcool pronto e a partir daquele álcool eu preciso fazer um outro álcool. Então vocês já viram esse conceito, ou seja, o conceito não é novo, tá? O que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar o que vocês já aprenderam, que vocês já viram. Vocês vão ver a fórmula. A fórmula vocês já viram. Em algum momento tá lá no caderno de vocês, tá? Eu vou pegar aquele conceito, relembrar o conceito e trazer para a realidade da farmácia hospitalar, tá bom? Tem três exemplos para a gente discutir. Mas primeira coisa, o que que é uma diluição? O que que é diluir? Gente, diluir, quando você pega alguma coisa que está mais concentrada, então, sei lá, fiz um suco, tomei o suco, nossa, tá forte, tá concentrado. O que que você faz para ele ficar mais fraco? Mais diluído. Coloca água, não é assim que a gente dilui as coisas? O feijão, secou o feijão, tá muito concentrado. O que você faz? Vai lá e coloca água, dilui o feijão, certo? É isso. Então a gente usa diluições comum no dia a dia. Acrescentar água no suco, misturar detergente na água. Então você tem um detergente, tá acabando, você quer que ele rende mais? O que você faz lá? Coloca água, você dilui, ele fica mais fraco. Tudo que é diluído é mais fraco do que o original. Ou seja, tudo que é diluído, a concentração é menor do que a inicial. Como é que você vai diluir uma coisa e querer que aquilo fique mais concentrado diluindo? Por exemplo, você tem lá um detergente com água, você diluiu. Tem como você voltar pro detergente mais concentrado? Tirar água? Como é que você tira? Não tem jeito, tá? Misturar água no feijão, adicionar café, água num café muito forte. Então, diluir a gente usa quando a gente quer de uma coisa pronta fazer outra que seja obrigatoriamente mais diluída. O vizinho fala mais fraca, a gente fala mais diluída, tá? E onde que a gente usa isso, gente? A gente tem a nossa solução pronta. Isso aqui é muito comum em laboratório, por isso que eu falei que a gente vai usar esse conceito lá na manipulação e no controle de qualidade. A gente vai preparar essa solução. E aí tem uma solução pronta, eu quero diluir ela e fazer outra. Você concorda que uma solução diluída, ela vai ser um azul mais claro? Por quê? Porque eu tenho que colocar água para diluir. Agora, eu tô dando um exemplo de solução aí, um balão volumétrico com uma solução dentro. Quando eu falo solução, entendam, é uma massa, um tanto de peso de massa, ou grama ou miligrama, misturada em um volume, que é em ml ou em litro. Então, qual é que é a unidade disso? É gramas por ml, gramas por litro, miligrama por ml. É um tal de mol por litro que vocês vão ver lá no controle de qualidade. Qualidade é horrível, né? Lá no controle de qualidade, não surta ainda, mas a gente vai ver isso depois. Mas aí vocês estão vendo uma cara de laboratório, né? Só que quando eu falo que isso aqui é uma solução, como é que eu sei que é uma solução? É uma massa, miligrama, dissolvida em ml, num volume. É uma solução. Isso aqui, ó, uma massa em uma solução. Uma massa em um volume é uma solução. É uma massa em um volume. Sempre que é grama em ml, grama em litro, miligrama em ml, mol por litro,
Tudo que é massa em um volume é uma solução, tá? Esse conceito a gente vai aprofundar lá na frente. Por ora, o que que eu preciso que vocês saibam? Que uma solução, ela é feita de uma massa, que é peso em balança, solubilizada essa massa em um volume, tá? Em um líquido qualquer, água, álcool, em um líquido. Por isso que todas elas são líquidas, ó. Ó, é líquido, ampola é líquido, xarope é líquido, gotas é líquido. Tudo bem? Muito bem. E aí, a partir do momento que eu tenho uma solução pronta, qual? Esse aqui pronto, esse aqui tá pronto, esse aqui tá pronto. O que que eu posso fazer? Ao invés de ter que fazer outra, começar tudo do zero, o que que eu posso fazer? Diluir, pegar a pronta, calcular quanto que eu preciso dela, quanto de água que eu preciso e fazer uma nova solução, tá? Precisamos fazer outra, a gente pode diluir a que já está pronta. E qual é que é o cálculo? Agora vocês vão falar assim: ah, eu já vi isso alguma vez na minha vida. Como que eu faço o cálculo? Lembram dele, né? C1V1, C2V2. Ou concentração inicial, volume inicial é igual concentração final, volume final. Já viram isso? Sim, com álcool principalmente. Acho que vocês já viram com álcool. Como é que eu faço, gente? Como é que eu entendo? Eu preciso de quatro itens: concentração inicial, volume inicial, concentração final, volume final. Como é que eu descubro isso? O que que eu quero descobrir no cálculo da diluição? Sempre, tudo que eu estou fazendo no cálculo da diluição é para descobrir isso aqui, ó. Que é o volume inicial, tá? Então, eu vou ter que saber a concentração inicial, eu vou ter que saber a concentração final e o volume final. Isso eu tenho que saber para eu descobrir quem é o volume inicial, porque é isso que eu preciso descobrir no meu cálculo, tá? E agora eu vou dar dicas para vocês entenderem, conseguirem interpretar quem é quem aí no jogo do bicho, né? Vamos lá. Que dica que eu posso dar para vocês? Gente, tudo que é da solução inicial, tudo que é da solução inicial é aquilo que já tenho pronto. A dica que eu dou é aquilo que já está pronto, é aquilo que já existe pronto. Tudo que é inicial, então a concentração inicial é daquela solução que já está pronta. O volume inicial é quanto eu pego da solução que já está pronta. E o final? A concentração final e o volume final é aquilo que eu ainda quero preparar. É aquilo que eu vou fazer, ou seja, é aquilo que não está pronto. Essa aqui, ó, é a que eu vou fazer a partir dessa aqui. Tá bom? Então, durante a leitura do exercício, para ajudar vocês a interpretarem o exercício, o que que vocês têm que entender? O que que vocês têm que achar? Quem é aquela solução que já está pronta e quem é aquela solução que eu quero preparar, tá? Quando você enxergou isso, vocês vão conseguir interpretar o exercício. Para isso, vamos fazer alguns exemplos. Preparar 100 ml de álcool 70% a partir de um álcool 98%. Acho que vocês já fizeram isso. Então, qual que é a interpretação? Eu tenho um álcool 98% pronto. Eu tenho um álcool 98% pronto e eu quero preparar um álcool 70, que é coisa mais comum, que é coisa mais atual do que preparar um álcool 70 num volume de 100 ml. Então vamos lá, vamos interpretar, gente. A primeira dica, qual é a solução que está pronta e qual é a solução que eu quero ainda preparar? Vamos interpretar isso. Dica 2, ache as verdades. Sinaliza, risca no teu exercício que qual que é o dado que você está tendo. Então, primeira coisa, preparar 100 ml de uma solução de álcool 70. Então, 100 ml é aquilo que eu quero, é aquilo que eu quero preparar. E lembra aqui, ó, o que eu quero preparar é sempre aquilo que já
que está no concentração final e volume final. Tudo que eu quero preparar é tudo é o final. Por que que é o final? Porque ainda não está pronto, ainda vou fazer isso. Então, voltando. Volume final é aquilo que vai ser preparado em 100 ml. Ó, como que eu sei disso? Porque tá falando, ó, preparar tal coisa. É uma ordem, vá preparar, vá fazer isso. Então, isso não tá pronto. 100 ml. Então, é o meu volume final. A partir de um álcool 98. Concentração final é a de 70%. Por quê? Eu quero preparar 100 ml. É que desformatou aqui, ó. Eu quero preparar 100 ml de álcool 70. Então, isso é o que eu ainda vou fazer. Então, a concentração final é 70%. Dani, mas a concentração pode ser em porcentagem? Gente, tudo que é concentração é grama por litro, grama por ml, mol por litro, porcentagem não é grama por ml? Porcentagem, não é a mesma coisa eu falar 170 gramas para 100 ml? Não é a mesma coisa? Concentração inicial é aquela a da solução que está pronta. Quem que está pronta? É que aqui, ó, a hora que eu puxei, desformatou. Mas, ó, isso tem a ver com álcool 70 e esse aqui tem a ver com álcool 98, a cor. Agora sim, ó. Quem que é a concentração inicial? É quem está pronto. Como é que eu sei que isso está pronto? A partir de um álcool 98. Ou seja, a partir de, quer dizer, eu vou partir dele, ele já está pronto. Então, essa é a minha concentração inicial, tá? E aí, gente, uma outra dica que eu posso dar para vocês sempre pensarem se dá para diluir ou não. A minha concentração inicial, da onde eu vou partir, obrigatoriamente ela tem que ser maior do que a concentração final. Porque se eu vou diluir, você concorda que eu vou pôr água ou álcool, eu vou pôr um solvente ali? Então ela vai ficar mais fraca. Então, uma dica que eu posso dar: como se trata de uma diluição, a concentração final é sempre menor que a concentração inicial. E isso é uma outra dica para vocês olharem na hora que vocês montarem. C1, V1, C2, V2. A concentração inicial, A1, sempre tem que ser maior do que a 2. Senão, vocês interpretaram ao contrário. Então, vamos fazer o nosso cálculo? C1, V1, C2, V2. Ou concentração inicial vezes volume inicial igual a concentração final vezes volume final. A hora que a gente substitui, então ficou. Concentração inicial 98 vezes o volume inicial, que é o que eu quero descobrir. Igual concentração final, volume final, 70 vezes 100. Na hora que eu realizo esse cálculo, vai dar 70 vezes 100, 700, dividido por 98. Nosso volume inicial deu 7,14. Que significa isso? Vamos interpretar? O que significa isso? Eu preciso pegar 7,14 ml da solução que está pronta, pego isso, transfiro para uma outra vidraria e completo o volume com água. Agora, completo para quanto? Não é 100 ml que a gente quer? Então, como é que eu faço isso, gente? Interpretando. Eu preciso pegar 7,14 ml da solução inicial, ou seja, da solução que está pronta, e completar o volume com solvente no volume que eu quero. No caso, não era 100? Então, 100 menos isso que vem da outra solução que está pronta vai dar 92,86 ml de água. Então, juntando esse tanto de água, que é o tanto que eu vou diluir, eu vou pegar um pouquinho só da concentração que está pronta, jogar água para ficar na concentração que eu quero, na concentração final que eu quero chegar, tá? E é assim que a gente faz, então. Concentração inicial, volume inicial, concentração final, volume final, tá? E aí eu sempre, para eu calcular a quantidade de água, a quantidade de solvente, eu pego o volume total que eu quero, no caso é 100, e desconto aquilo que eu já peguei da solução que está pronta. Aí no caso vai dar 98,86, certo? Vamos para um outro exemplo. Preparar. Então, álcool, gente, a coisa mais comum que vocês vão fazer dentro de uma farmácia é preparar álcool, tá? Vocês vão usar isso demais. Vamos para um outro exemplo.
Preparar 500 ml de uma solução de cloreto de sódio, NaCl, 0,9%, a partir de uma solução 10%. Tá? Vamos lá para a gente identificar. Preparar uma solução, então, é aquilo que eu ainda vou fazer. Então, meu volume final, 500 ml. A concentração final, que é aquela que eu ainda vou preparar, é 0,9. E quem que já está pronta? É o que ele fala, ó, a partir de uma solução 10%. Certo? Que é a solução que está pronta. Calculando concentração inicial, volume inicial, concentração final, volume final. Sempre o que eu descubro é a concentração, é o volume inicial. A hora que eu substituir, então, 10 vezes volume inicial igual a 500 vezes 0,9. Sempre o final é aquilo que eu quero preparar. Pelo que a gente está lendo, ó, preparar 500 ml. Ele está falando para você fazer isso ainda. A hora que a gente calcula, o volume inicial está dando 45 ml. Então, dessa solução que já está pronta de 10%, eu vou pegar 45 ml, eu pipeto numa pipeta, 45 ml ou numa proveta, não vou ter pipeta desse tamanho, vou passar para uma outra vidraria e completar o volume com água. Completar para quanto? Não é 500? Então, interpretando, eu vou pegar 45 ml dessa solução inicial, ou seja, que está pronta, e completar com o solvente. Então, no caso, não é 45? Era para fazer 500, né? Então, 500 menos o 45 que já veio da outra solução, eu vou colocar 455 ml de água, tá? E aí, no final, eu vou ter o meu álcool novo 70%, a partir de um álcool 98%, tá? Vamos lá, nosso último exemplo, gente. Aqui eu mudei a unidade. Vocês vão ver que não tá mais em porcentagem. Mas lembra que eu falei que concentração pode ser grama por ml, grama por litro, porcentagem. Esse aqui tá em grama por ml. Preparar 800 ml de uma solução de simeticona, 2 gramas por ml, a partir de uma solução de simeticona de 7 gramas por ml. A partir de uma de 7 gramas. Então, quem que está pronto, gente? É os 7 gramas que já está pronto. Minha concentração inicial. Então, meu volume final, que é quanto que eu vou preparar? 800 ml. Minha concentração final, que é aquela que eu ainda vou preparar? 2 gramas por ml. E a concentração inicial, que é aquilo que já está pronto? Está pronto 7 gramas por ml. A hora que eu substituo, então, 7 é o inicial, volume inicial, que é o que eu quero descobrir. 800, que é o volume final, e a concentração final. A hora que eu faço esse cálculo, deu um volume inicial de 228,57 ml. Aí, gente, interpretando, eu preciso pegar 228,57 da solução inicial, que está pronta, e completar com água. Completar para quanto? Não era 800 que a gente queria preparar? Então, 800 menos 228,57 dá um total de 571 ml de água. Juntando o que vem de volume inicial, mais a água que eu vou jogar para diluir, tem que dar o volume total que eu quero preparar. Certo? Então, gente, esse conceito de diluição não é para ser uma novidade, vocês já viram essa preparação de álcool, esse conceito. Agora, a dica que eu posso dar nesse momento, para interpretar, eu sempre preciso descobrir o volume inicial e tudo que é inicial é daquilo que já está pronto. Então, na hora que eu ler o exercício, eu tenho que entender quem já está pronto e tenho que entender quem eu ainda vou preparar, tudo bem? E esses cálculos de diluição a gente aprofunda nas UCs de manipulação e principalmente lá no controle de qualidade. A gente vê isso de novo. Tudo bem? Então, revejam os exemplos. Vocês vão ter dois exemplos disso no roteiro para vocês testarem. Mas vocês já viram em outro C. Então, pega o conceito de lá da outro C para ver se vocês conseguiram entender que é a mesma coisa. Tá bom? Obrigada e até o próximo. Estou disponível para as dúvidas. Beijos.